Polícia Civil investiga o desaparecimento do radialista Bruno Azevedo. Ele teria deixado uma carta informando a família sobre dívidas milionárias com agiotas. Bruno Azevedo é âncora de um programa esportivo na rádio Itatiaia, em Belo Horizonte. Colegas jornalistas afirmam que o último contato com ele foi na quinta-feira, dia 31 de outubro. Depois, ele não apareceu mais para trabalhar. Em uma carta impressa e assinada, Bruno diz que precisou ir embora por problemas financeiros. Afirma que deve milhões de reais e cita que as destruíram a família de desculpas e se despede de parentes e amigos. Em um dos trechos escreve: abre aspas. Anos sem dormir em paz, ameaçado pelo dia seguinte. Estou com medo e desorientado. Não sei se vou viver ou acabar com isso logo. Só não quero esse peso em vocês. Não precisam me procurar. Não me acharão no país. A Polícia Civil gerou um alerta para o desaparecimento do jornalista e informou que investiga o caso, mas que não vai dar detalhes sobre o assunto. Por meio de nota, a Rádio Itatiaia confirmou o desaparecimento de Bruno Azevedo. A emissora informou que está prestando assistência à família do colaborador enquanto medidas legais são tomadas e lançou uma campanha nas redes sociais pedindo para que Bruno volte. Obrigado de coração por escolher a Itatiaia. E o principal, galera, sempre fiquem com Deus.